NPES is a national plan for ethics in sports that we have in Portugal. This plan aims to promote ethical values as truth, respect, responsibility, friendship and cooperation. The plan involves the entire population, especially children and young people, schools, universities, clubs and collectivities, associations, federations, people with disabilities, sports agents, and also, of course, the population in prisons. The National Plan for Ethics in Sports is based on 5 strategic axes: education, events, publications and research, context and campaigns. O comprometimento das ações de sensibilização e formação tem tornado o nosso plano de intervenção, tanto nas escolas como nos clubes, algo que se tem notado com diferentes alterações e grandes impactos. A relação da Federação Portuguesa de Futebol com o Plano Nacional de Ética no Desporto é fantástica e muito produtiva no aspecto da valorização dos próprios valores em si. Temos o cartão branco, digamos assim, em todas as nossas competições nacionais e no processo de certificação obrigamos, digamos assim, todos os clubes que tenham a sua bandeira de ética e que defendam a proximidade e o respeito pelo próximo. Acima de tudo, estes valores são muito significativos e muito importantes para a Federação Portuguesa de Futebol. Temos medido o impacto de várias medidas que temos, nomeadamente na alteração de comportamentos das crianças e dos jovens. O exemplo do cartão branco é um exemplo de mudança de comportamentos, porque promove a diminuição de ocorrências disciplinares. International cooperation is also an essential part of the plan as we are mobilizing the Portuguese-speaking community at the governmental level. Countries as Angola, Cape Verde, Brazil, Guinea-Bissau, Guinea Equatorial, Mozambique, East Timor or São Tomé and Príncipe. We hope that the plan will pave the way for other countries to develop sport and development programs based on the true values of sport. His Serene Highness Prince Albert II of Monaco and the Principality play an active role in promoting sport as a tool for development and peace. I am delighted that Peace and Sport, this leading organization, has recognized the government of Portugal for this remarkable program. This initiative brilliantly demonstrates the importance of integrating sport into national strategies to transmit peace values. Congratulations to this country, champion of peace through sport. Parabéns a Portugal, obrigado e boa sorte.